E aí, rapaziada, beleza? Venho trazer para vocês mais um game aí, uma curiosidade aqui que é daquele filme. Aquele filme, galera. Lembra daquele filme? Não, esse filme não. Não, também não. Não, quase. Brincadeiras à parte, galera, esse filme aqui é o Ghostbusters, o mais conhecido aqui popularmente como Caça-Fantasma aqui no Brasil, correto? Vou entrar no modo carreira aqui, ó, um novo jogo, galera. Casual ou profissional? Melhor botar casual, né? Experiente, experiente, não sei. Galera, é o seguinte, galera. Quero que vocês confiram a playlist do canal aí, galera. Sempre observando os tutoriais e os detonados, né, galera? Galera, se você não for inscrito, galera, se inscreve no canal e acompanhe nossos vídeos aí. Entendeu? E comente sempre, galera. Sempre comente para poder a gente melhorar cada vez mais o conteúdo do canal, né, galera? Não adianta fazer, tem que fazer bonito, né? Como eu sempre digo, né? Então, galera, é o seguinte: compartilha com os amigos, se possível. Temos vários vídeos aí muito da hora, temos tutoriais, temos também detonados horripilantes. Muito bom esse canal, cara. Esse canal, eu só não me inscrevo no meu canal porque eu sou o canal, entendeu? Então, isso aí, vamos, brincadeiras à parte. Vamos tentar fazer um conteúdo cada vez melhor. Tudo de bom para vocês sempre. Vocês merecem tudo de bom, galera. Vamos lá, vamos ver as historinhas aí. Não dá para cortar a história. Eu não gosto de dar muito spoiler na história, porque se vocês pegarem um game aí, vocês não vão querer saber da história, né? Eu, por exemplo, sou assim: nossa, olha o tanto de fantasma que se espalhou pela cidade, galera. É impressionante, né? Aí, essa música é da hora, fala sério. Muito da hora, velho, adoro. Muito da hora mesmo. Então, isso aí, a musiquinha deu uma. Ghostbusters. Ghostbusters is your haunting and hunting apparition. Phantasm wraith banshee demon spectre tortured solo. What? No, we do not summon dead family members then catch them so you can ask the combination to the safe. Yeah, well, same to you. Vamos que vamos, rapaziada. Eu não vou cortar nada do jogo. Olha que bacana, mano. Hey, it's the new cadet. Welcome aboard. This might be a little dangerous. Muito bacana mesmo. Great. Danger is our life. Cara, se vocês prestarem atenção no gráfico, tá idêntico o filme que passou muito aqui no Brasil, galera. Se vocês não viram esse filme aí, é uma comédia pura, muito divertido mesmo. Eu adoro ver esse filme aí. Já assisti muitas vezes na sessão da tarde na Globo, que a Globo pegava pesado, galera. Vou contar uma história triste para vocês. A Globo antigamente passava esse filme aí toda hora, mano. Então, galera, olha. Equipamento preparado. Imagine você andar com essa mochila aí, sabendo que você tem um reator nuclear nas costas. Imagina só. Olha a bagunça, tá parecendo até meu quarto, mané. Tá parecendo até meu quarto da bagunça, galera. Onde eu coloco as minhas invenções secretas, entendeu? As minhas experiências que não dão certo. Ah, olha a escada, toda ruim, mano. Caraca, mano. Nossa, o cara. Essa borracha tá saindo da onde, galera? Esquece esse comentário. Não comentem. Entendeu? Ó, quem tá preso, nervoso, querendo sair. Congela. Bem, a secretária até que é bonita, né? Tirando essa cara de bulldog dela, até que vai embora e tal, né? Se eu fosse escolher um personagem para ser, eu seria esse aqui, ó. Não, nesse que correu não, galera. O outro ficou parado lá. Deixa eu ver aqui. Nossa, mano. Olha. Muito bacana. Esse cara aqui que tá aí na frente, ó. Eu seria aquele cara ali, ó. Ô, o cara tá com a borracha nas costas. Que porcaria essa aí? Ih, tá jogando fliperama, mano. Olha lá. Caraca, que bacana, mano. Ih, eu já joguei esse jogo aí. Eu acho que eu joguei esse jogo aí, galera. Que jogo é esse? Dá pra jogar? Interagir, dá pra jogar, mané. Vamos lá testar.
Ah, tá de palhaçada, né? Tá de palhaçada. Olha as fotos dele aqui, galera. Aqui. Let's move. Calma, não tô com pressa, não. Quero dar uma olhadinha aqui no cenário. Olha o fogãozinho, que bacana. Nossa, a louça toda suja, mano. Pizza. Café. Tem aquele cafezinho que não pode faltar, né? Me deu até vontade de tomar café, né? Aí, olha aqui. Tá aparecendo. Ah, pronto. Aqui é onde eu moro, galera. O quarto do pânico. Olha aqui, mané. Caraca, mano. Um carrinho de bebê. Ah, não. Pensei que era. Olhando assim, pensei que era um carrinho de bebê, galera. Assim, ó. Só que não é, não. Tá. Vou lá. O chato tá me chamando. Com licença. Vamos lá. Vamos lá. Ó, aqui que a galera dorme. Ó, que bacana, ó. Vê o que tem de. Nossa, roupa no chão. A movimentação é bem fluida, galera. Entendeu? E o gráfico é muito agradável, entendeu? Vamos dar uma procurada aqui agora. Nossa, tá uma bagunça. Ué, voltei no mesmo lugar. Calma, filho, tô procurando você. Eu não vi pra onde você foi. Ah, tá aqui. Tu tá aqui, né? Não. Nice. Por que que eu tenho que trabalhar e esse cara vai ficar jogando videogame? Não entendi, mano. Vamos lá, vamos pro. Ah, aqui, pô. Ó, também eu sou burro pra caralho. Mentira, eu sou burro, não. Sou muito inteligente. Aí, ó, desci. Aí a conquista desbloqueada. Nossa, olha como o carro tá bacana, mané. Caraca, meu irmão. Tá igual do filme, mano. Poxa, Max, isso é baseado no filme. Ah, é. Desculpa, esqueci desse detalhe. Então, quem vai dirigir? Eu dirijo. Quem dirige? Ah, vai falar que não dá pra dirigir, galera. A empregada, vou ter um namorico com ela. Oi, amor, tchau. Pô, esse maquinário aqui nas costas do cara é muito bacana, né, mano? Vambora. Mas cadê o cara? Ué, cadê o cara? Oh, too busy, nah. Ah, tá. Eu não vi vocês entrando nesse beco. E aí? É muito bacana. Cara, pô, isso aí é relembrado da minha infância, velho. Que eu assisti muito isso aí na sessão da tarde. Eu gostava pra caraca. RT. Nossa! O raio é galáctico, mané. Cadê? Fugiu. Cadê? Ai! Sua bicha. Me assustou. Galera, esse gritinho não foi eu. Foi meu cachorro que latiu, hein, galera. Pelo amor de Deus. Cadê? Pelo amor de Deus, mano. Cadê? Ué, vai ficar nessa aí, galera? Tem que fazer alguma coisa. Nossa, que foi isso? Ah, fumaça saindo ali. Nossa! Ihu! Ih, toma raio plasmático na cara. Ah, fazer a barba com raio plasmático. Ó. Nossa, ah, quer trocar? Ah, você queria trocar, que ele puxou a arma, mano. Bora, vamos caçar. Caçar os fantasmas do mal, mano. Vamos lá. Caçar os fantasminhas. O cara tá com medo de fantasma? Vambora, mano. Pô. Nossa, tá escuro. Ali. Deixa eu pegar. Ele tá jogando. Tá jogando o que pra cima? Sangue? Caraca, maluco. Aí ele lá, ele tá ali, cara. Vamos parar de conversa e vamos agir, mano. Ah, entendi. Ele tá explicando sobre o poder total. Entendi. Vai gastando. Já entendi, cara. Puxa, que cara chato. Bora. Vamos lá. You're a wicked shot, newbie. See that overlay on the ghost? It indicates the current accumulation of a ghost's PKE. The more you disperse, the segura. Cadê o cara? Calma, filho. Calma, o cara tá fugindo. Cadê ele? Sumiu. Cuidado, cadê ele? Cadê ele, mané? Ele sumiu. Aqui! Não pode cruzar o raio plasmático, galera. Quem assistiu o filme sabe disso. Vem não. Nossa, fiquei sem energia. Nossa, ele entrou na parede. Ai!
Tá gordo. Parece até o Jô Soares. Vem cá, Jô Soares. Próximo estágio, capturar. Next stage, capture. LB. Pô, tô tentando, velho. Nossa, o cara tá tirando no sangue todo. Vem, tô pescando ele, vem! Vem, papai, vou pescar você! Vem, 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 vem pro papai! Vem, papai! Vem, papai! Pô, escapou, mané! Nossa, escapou da minha mão, mané. Sai! X pra pegar! Aê! Conseguimos, galera! Valeu! Nosso primeiro fantasma. Tá geral pegando Pokémon, nós pegamos fantasma. Pronto, recolhemos a armadilha. Nossa, fizemos uma bagunça, cara, aqui. É isso aí. Então, mission complete. Nossa, olha, olha a marca na parede que a gente fez, mano. Que bacana, mano. Aí, conseguimos. Hey, how come this mump gets all the new stuff? He's our new experimental equipment technician. He gets a cool title, too? It means he gets to carry around a bunch of untested, extremely dangerous hardware that, if not handled correctly, could blow him somewhere into New Jersey. Oh, this knucklehead lugs around our very dangerous prototype hardware that could potentially blow us into New Jersey. Thanks. Keep the title, kid. It'll work hard for you. É isso aí, ó. Estavam falando que era uma tecnologia experimental. Vamos que vamos aí. Desbloqueei mais uma parada. Não sei o que significa. Where to, Ray? The Sedgwick Hotel. It's the first place that little Spud will go. Right. É isso aí. Eu desbloqueei mais uma paradinha. Vamos para a próxima missão. Ih, me deu mole, hein? Tchau, amor, tchau. Daqui a pouco eu volto aí, tá? Bezinho no ombro. Esse novato aí vai ficar sozinho, não, mano. Vamos que vamos. Vamos ao trabalho. É isso aí. Galera, agora é profissionalmente, entendeu, galera? Agora chegamos aqui. Temos um problema no hotel. Cara, o gráfico. Nossa, aquele parada ali do olho ali, ó. Parece aquele negócio do Splinter Cell. Galera, o vídeo vai ficando por aqui, galera. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixe nos comentários o que você achou desse jogo aqui. E se você já assistiu esse jogo na Rede Globo aí, né, galera? Entendeu? Deixa o joinha aí pra ajudar o canal a crescer sempre, galera, e poder trazer conteúdos cada vez melhor pra vocês. Tudo de bom pra vocês. Valeu, galera. Tamo junto e misturado. Falou!